Tenente Rachel Kane, CSI. Gerente Joey Williams, querem... Maratona Boomerang. Tudo bem. Aí, pessoal, que tal cantarmos o parabéns? Happy birthday, amiguinhos, boa noite. Tomara que não tenham se esquecido da nossa aposta. Quem sobreviver até de manhã sem ser zoado, leva o assim. Pilada. Quando você pede Pepsi, as pessoas te olham como um peixe Pepsi. Como assim? Não entendi.